Meu Deus, último GF briga da semana na internet, no ar. Generalizado entre a Jojo Todinho Vaz e o ex-marido dela, o Lucas, se eu não estiver enganado, se esse é o nome dele. E, gente, o que aconteceu, ninguém sabe direito, porque é uma confusão, uma parte fala uma coisa, outra parte fala outra, mas o que me parece, parece que o Lucas desrespeitou a Jojo, chamou ela de tudo que é tipo de nome que você imaginar, ela se sentiu desrespeitada, mandou ele pra... E aí, meu amor, a briga, dizendo ela que ele levava... Ai, nossa, é tanta coisa... Mas ele conversava com mulher, dizendo ele que ela traiu ele. E ela disse que fez um espermograma dele, descobriu que ele não podia ter filho. E é uma putaria, é quase uma novela mexicana, gente. É tanta coisa que eu não vou nem ler a matéria. Eu só vou pedir para que rode aí os vídeos para vocês tentarem entender, né? É tanta coisa. Eu quero saber de você, de que lado você está nessa história? Da Jojo ou do Lucas? Você quer ir pra fazenda, você quer ir pro reality, você quer ser influencer, você quer ser modelo, você pode ser o que você quiser, mas não minta e nem fale da minha integridade, porque eu sou mulher pra caralho, eu sou muito mulher, pra assumir os meus problemas. E outra coisa, eu tenho uma avó que me ensinou o respeito, a dignidade. Olha, ninguém casa pra se separar, não, gente. Vou falar pra você que eu não senti pra caralho. Senti. Mas foi tanta mentira. A Ângela tá mandando mensagem. Me apareceu o príncipe. O príncipe. E aí... Tudo certo, se beijamos, se pegamos. No outro dia, pau quebrou, que eu sou dessas. Que eu já quero saber como é que é o negócio. Diferenciado. Excelentíssimo, não tenho o que reclamar. Falei, opa. Fiquei surpresa, né? Eu falei, que isso, gente? Eu só a vida toda, eu só namorei negão. Vi um morango no meio do chocolate e fiquei doida. Me apaixonei e fui me encantando por tudo que o príncipe demonstrou pra mim. Sempre foi o príncipe. E tudo certo. E isso, foram meses se pegando muito escondido, eu indo pra Curitiba, vai, vim fazer um job, job... O Lucas, faz um espermograma, fez um espermograma. No espermograma do Lucas, deu que ele não estava reproduzindo espermatozoide. Aí o médico olhou e falou assim, olha, tem duas situações. Ou ele é estéril, ou pode ser por causa do ciclo que ele estava fazendo com um anabolizante. Para de produzir o espermatozoide. Eu falei, meu Deus, cara, o saco é murcho. Já fiquei, ele tá com... Já falei, o leite é podre. Já fiquei arrasada. Foi. E isso a Renata tava querendo combinar com ele, de me zoar. Foi. E falar assim, ó, não tô reproduzindo espermatozoide. Só que aí o teste... Só que o teste já veio e deu que ele tava zerado de espermatozoide. Nada, zerado. Não deu nem pra brincar. Não deu nem pra brincar. Eu fiquei arrasada, gente. Eu perdi o brilho. Sabe que eu perdi o brilho? Eu falei, todo dia eu fazendo teste de gravidez. Achando que tava grávida. Falei, gente, o homem tá com leite podre. Nada, isso aí tinha um tratamento pra fazer. É. Tinha um tratamento pra fazer, beleza, vamos fazer o tratamento. Aí, um belo dia, a gente voltando da igreja, aí eu fui falei assim pro Lucas. Poxa, Lucas, pô, tô doidinha pra engravidar você aí, pô. Na móvel, pô, aí tomando um negócio, fazendo as coisas. Aí ele foi e falou assim pra mim, aquele dia ali... A minha paixão, assim, a idealização da família, do príncipe, acabou ali. Que ele virou e falou assim pra mim. Mas eu ia te engravidar pra te agradar, porque eu tô na fase de shapear. Eu não quero ser pai agora. Você é maior do que isso, você vai conseguir. Ah, eu não sou maior do que isso, não. Eu não tenho sabedoria pra lidar com essas coisas, não. Com mentirada, não. Até então ele falar as mentiradas dele, tudo bem. Agora as pessoas compram isso como se fosse verdade.
pô, falando um monte de mentira. Eu vou botar ele preso. A Natália vai pro fórum. Eu vou botar ele preso pela mentirada dele. Mentiroso. Ele quer ir pra fazenda, ele quer ir pra não sei onde. Ele pode ir pra... Que pariu, Marcos? Ele pode ir pra cá. Ele não pode falar mentira assim descaradamente. Eu tenho um monte de coisa aqui gravado. Coisa que eu poderia postar, querer aparecer e botar ele de vilão. Mas sabe por que eu não fiz nada disso? Porque ele tem uma vida. Porque ele tem que trabalhar, porque ele tem que sustentar. Ele tem mãe, ele tem família. Então, assim, tudo que faz comigo não respinga só em mim. Respinga na minha avó, respinga na minha tia, respinga nos meus afilhados. Respinga em todo mundo, porque fica todo mundo sabendo. E eu optei em ficar calada. Aí ele vai pra um podcast e vem falar que me largou porque eu traí ele. Marcos... Que isso, Marcos? Envolvendo terceiros, falando que eu ficava com o Gabriel. Aonde? Gabriel é meu amigo. Nunca tive nada com o Gabriel. Um absurdo ele falar uma coisa dessa, que eu forçava ele cumprimentar o Gabriel. Que mulher sou eu que vou fazer uma coisa dessa? Que mulher sou eu? Enquanto tá junto é meu amor, minha vida. Depois que separa é o Satanás, é o cabrunco, vem enviado pelo cão. É sempre assim no término do relacionamento. Jojo Todinho, errado é você. Errado é você. Você foi procurar beleza, o príncipe. É por isso que eu digo, valorize aquele feinho. Porque é os feios, igualmente a eu, que representa. Porque eu aposto aí, ó, que tinha nojinho de cair de cara. Tinha que imaginar que tava chupando a melancia e cair pra dentro de Jojo Todinho, minha amiga. Que ela ia se apaixonar. Aí ele chegou no podcast dizendo que Jojo Todinho mandou mensagem pro PM, né? Aí depois o Jorge Todinho chegou na internet falando que ele não fazia fio porque ele tava tomando muita coisa pra ficar maiado. Tem que pegar o Jorge Todinho, ó, barriga de cerveja, que representa mesmo. Depois que toma uma mais ainda. Porque nós feios representa. Porque nós pensamos que a oportunidade é uma só. Então nós bagaça mesmo. Bota pra ficar no torno, na miséria, cansada. Pra depois falar assim, eu sou mais o meu feinho. Que ó, esbagaça mesmo o bagulho doido. Aí quer pegar esses príncipes, que dá uma igual gato, igual galo, vai dormir. Não, bagulho de dormir, à noite é uma criança, meu amigo. Bambu levantou e comeu de novo. Toda hora, igual ó, cavaquinho. É só virar o pescoço e meter a chibatada. Gente, o SBT cancela a exibição do último capítulo de Vencer o Desamor nesta terça-feira devido ao jogo da Champions League. E será exibido na quarta, assim como fizeram com Amores Verdadeiros, tá? Teresa Zizana vai ser exibida normalmente na grade de programação. Sem necessidade, né, gente? Dá pra fazer um pró-jogo ali, mas eles não querem, né? Gente, tela de sucesso retorna à programação do SBT, tá? A gente confirma o Filho do Máscara na próxima sexta-feira, 17, às 11h30. Legal, né? Gente, o SBT já tem um nome ideal para comandar um novo programa livre. Para quem não sabe, o programa livre foi um programa que foi exibido de agosto de 91 a dezembro de 2001 no SBT, tá, gente? Foi um programa que durou 10 anos na grade da emissora, de 91 a 2001. Foi um programa de extremamente revolucionário, né, na TV brasileira. Né? Até hoje eu acho que falo no programa como programa livre, um programa que dialoga com, acho que só o Altas Horas, mas eu nem sinto que eu sinto que o Altas Horas antigamente dialogava com os jovens. Hoje em dia eu acho que o Altas Horas é mais um programa mesmo de auditório de entrevistas. Eu não sinto mais que tem aquela coisa com o jovem, né? Acho que a última vez que a gente teve um programa para jovem na TV foi o programa da Maísa, mas mais uma vez eu senti que o programa da Maísa, eu não sei se esses programas para jovem, gente, meio que deslizam depois de um certo tempo da proposta original e se tornam apenas mais um programa de entrevistas. Eu tenho essa impressão, não sei se vocês têm também, tá? Boatos sobre a volta do programa livre estão dominando a imprensa, tá, gente? Né? O canal trabalha com o nome de Muliro... Ai, Muliro Couto. Tu acha que ele tem perfil, gente? Me conte aqui embaixo, você aí. Lembrando que eu não sou o senhor da razão. Tu acha que ele tem perfil pra apresentar programa livre? Tá, ele é humorista e tudo, mas... Ai, acho que não, sabe? Inclusive, gente, né? O programa livre quase voltou em 2013, tá, gente? Né? Como é o nome dele? Ele fazia vários programas no SBT. Ele chegou a ser cogitado muito... O André Vasco, não sei se vocês se lembram. Por onde anda o André Vasco? Seria um bom nome pra retornar também, né?
Mas eu preferia, gente, o nome do Otaviano. Acho que o Otaviano é o nome certo. Eu acho que ele é o nome certíssimo pro programa livre ali, de 1h30 nas tardes, ao vivo, discutindo temas, sabe, com musicais. Eu acho que seria tão divertido, seria um refresco pra programação da tarde do SBT e das outras emissoras. E nesse horário não tem muita competição, né? A Record tá passando o Balanço Geral e o filme. A Globo também tá passando o Jornal Hoje, depois o filme. Ou seja, o SBT é a nadadinha balançada aí, né? A galera fala com o SBT, tá, gente? Exibe, né, o programa da Raul, que tem que tirar. Mas, gente, sério, o programa do Raul, pelo menos, é algo inédito, né? Nessa faixa aí não tem quase nada inédito. Então, se você quer tirar uma das poucas coisas inéditas que o SBT produz no sábado, porque sábado animado é desenho, né? Depois vem série. Aí vem o Raul. Acho que tirando o Raul, o SBT Brasil e os realities, o SBT não tem nada ali. E o jornal agora que tá na madrugada, né? Não tem nada ali de inédito. Vocês pararam pra pensar que o SBT só tem... Eu vou contar o sábado animado, porque o sábado animado pelo menos tem a Silvia. O SBT só tem 5 atrações produzidas no sábado. 5? 5 produções? Ah, mas tem notícia. Ai, não considero notícias impressionantes. Eu nem sei se aquilo ali é inédito ou reprise, que aquele negócio ali a gente nunca sabe. Mas, pô, não tem nada inédito ali. Então eu acho que seria bem interessante. Aliás, se quiserem me convidar pra participar, eu amaria. Inclusive, gente, eu vou soltar uma bomba aqui pro Vats, pra todo mundo que tá me assistindo. Eu já recebi propostas. Oi? É, já recebi propostas de merchandise e de outras coisas, e eu recusei, né? Porque o dinheiro não me compra, e eu também não vou fazer qualquer coisa sem ter segurança. Eu já recebi muita proposta. Esse ano eu já recebi umas 2 ou 3 propostas de merchandise, e eu recusei todas, né? Porque, gente, sério, uns perfis estranhos que aparecem me sugerindo, e eu não tenho segurança naquele perfil. Então, se você quer fazer publicidade comigo, você pode fazer. Você pode me mandar e-mail, como já me mandaram, pode mandar aqui nos comentários, né? Ah, me procura, entra lá na minha rede social, entra em contato comigo, eu entro em contato, que eu respondo todos os comentários, eu, uma hora ou outra eu vou ver, vou entrar em contato, né? Mas tipo, me manda com segurança, me manda print, me manda prova que você realmente é uma empresa séria, que você realmente é um agente sério, porque se for tudo meio aberto, então eu peguei um perfil de uma mulher mesmo, que a mulher era gringa, eu vou lá ter confiança em gringo, gente? Tudo bem, pode ser que seja realmente, né, dono daquela empresa ou funcionário, mas eu vou lá ter confiança, eu já não tenho confiança, Vaz, nas pessoas daqui, imagina dos Estados Unidos. Não é eu querendo fechar a porta não, gente, é porque eu tenho medo de passar os meus dados, porque algumas dessas perfis eu tinha que passar os meus dados e ser hacker. Então, aquela música do Chorão, eu nasci pobre, mas não nasci otário, eu aqui não caio do conto do vigário, nem sei se é do Chorão, mas tem uma música que é assim, né? Eu nasci pobre, mas não nasci otário, né, gente? Enfim, passar coisa do meu canal, enfim, eu recusei, mas se você for um produtor do Big Brother, alguém que quiser me convidar, pode me convidar. Agora, eu acho que tem que mandar pelo menos, acho que o povo do BBB não manda, né, prova, mas eu acho que eles mandam lá, dá pra você ver que é o e-mail da produção da Globo mesmo, eu acho que tem coisas que te tranquilizam. E eu que já me inscrevi, né, gente, pro Big Brother, eu já sei como é o perfil, né, do arroba lá da produção, então acho que isso aí me tranquilizaria. Mas assim, tem coisas que não ia me tranquilizar, eu ia ficar realmente nervoso, então, pelo amor de Deus. Querem me contratar, querem me chamar pra participar de programa, eu vou. Agora tem, né, gente, né, que ser tudo certinho, bonitinho, provar que é realmente você, né, trabalha naquela empresa, porque senão eu não vou, eu recuso, eu não sou aquele tipo de pessoa que deixa sem resposta, eu, ah, obrigado, mas eu não quero, mas eu realmente não faço, porque vai lá saber, né, Vaz, aonde é que eu tô me metendo, enfim, quem vocês queriam, tá, gente, apresentando volta do programa livre, Otaviano, Murilo Couto, o fã, vai, seria uma boa opção, sou divertido, sou alegre, sou espontâneo, né, claro que nos primeiros programas, como eu nunca trabalhei em televisão, a gente ia ficar um pouquinho assim, mas logo, logo eu pegava o jeito, né? E eu ia me divertir... Ei, Pipo! A caixa não! Eu me diverti muito. De ficar no prejuízo também, né? Gente, olha, 2022, enquanto a gente ainda tava vivendo uma pandemia muito forte aqui no Brasil e no mundo todo, eu achava até meio inseguro a Globo colocar o Globo Beleza no ar, mas ainda, de certa forma, tinha uma garantia que talvez desse certo, né? Na medida do possível. Né? Claro que ano passado, né? Eu até noticiei aqui, não sei se vocês se lembram, que a Globo tava tendo muita dificuldade para fechar também, né? A cota de patrocínios. Mas, nesse ano, eu pensei que, como tudo tá explodindo aí, cinema tá explodindo, tá batendo milhões, bilhões, né? Eu pensei assim, nossa, não. Deve ser que, né, as coisas vão melhorar pra Globo esse ano, mas não, gente, as coisas realmente estão ficando complicadas pro carnaval. Será que a gente vai ver no futuro a Globo abrindo mão do carnaval? Vamos aguardar, né?
Desde já o SBT e a Band, cada um no seu quadrado, estão de olho no esvaziamento do mercado publicitário em referência às cortas de carnaval de Salvador. O risco de não contarem mais com a receita da gente, né? A conta pode não fechar. Com a crise vigente, tá, VG? Muitos cantores, ao deixar de desfilar com seus brocos lá e preferir se apresentar em uns camarotes das regiões sul e sudeste, por lá que os cachês serem maior, tá, gente? Essa movimentação tem tirado o sono de muitos diretores. Realmente, quando uma conta não fecha, isso dá uma certa quebrada na emissora, ou seja, cabeças rolam. Né? Triste. Essas movimentações. Ah, já li isso aqui. Pra piorar a situação, a Globo vai colocar no ar o seu broco para jogo, tá, gente? Que é o Grô na Rua, que é uma novidade desse ano, cobrindo o Carnaval de Salvador, Recife, Florianópolis, Rio de Janeiro e São Paulo. Um beijo pra quem for dessa região aí, me acompanha então de redondezas, tá? Enfim, a emissora ainda tem os direitos de transmissão, tá fácil, com a possibilidade dos desfiles dos grupos especiais de São Paulo, no Anhembi e Rio de Janeiro, no na Marquês de Sacupaí, tá? Até aqui as cotas de patrocínio disponibilizadas pela Globo não foram vendidas. Eita, mas o carnaval já tá pra passar. A Globo ainda não vendeu nenhuma cota. Deve vender aí, né, gente, né? Um ou duas aí no máximo, né? Pra alguma cerveja, alguma coisa. Se já está difícil para a Globo, imagina pro departamento comercial da SBT e da Band tentar comercializar alguma coisa. Tá aí, meus amores, o que vocês acham do SBT, da Band e da Globo tá nessa sinuca de bico envolvendo o carnaval? Você acha, gente, que o carnaval ainda é algo que vale a pena as emissoras de TV aberta transmitirem? Ou você acha que é uma coisa totalmente ultrapassada, que realmente o comercial não cabe mais? Porque se o comercial não viabiliza aquilo ali, a gente sabe que, infelizmente, as chances de aquilo ali acabar com o tempo é bem grande. Porque a TV vive de comercial, né, José Rubens? O que matou os programas infantis foi justamente isso, porque... Tem, no caso, o carnaval não tem esse negócio de nada proibindo. É realmente o desinteresse por desinteresse mesmo. Mas no caso dos programas infantis, foi porque, né, com essas restrições, você torna um negócio totalmente viável de ser bancado. Ou, infelizmente, né, gente, né, as emissoras não vão bancar e não vão tirar dinheiro do próprio bolso pra tá botando. Então a gente sabe que, realmente, se continuar assim, o carnaval pode aí perder força na TV aberta ainda mais do que perdeu. Porque eu acho que há anos que o carnaval já não tá legal, né? Há anos que o carnaval não tá legal na televisão, né? Agora não, as coisas estão explodindo agora. A gente olha, nossa, Bom Dia tá mal de audiência, nossa, o SBT tá mal de audiência. É porque antigamente dava 5, 6 pontos e ainda disfarçava. Hoje em dia que o negócio tá realmente no fundo do poço, né? Enfim, a pandemia realmente, gente, mudou não somente as nossas vidas, mas também as televisões em geral, né? É só você parar pra analisar como era a audiência antes da pandemia e depois da pandemia. Estranho Netflix. Gente, eu tô gravando aqui bem perto do portão da minha casa, que quando venta bate, então vocês já sabem, tá? Enfim, já estão disponíveis na Netflix os 10 episódios do Meu Pai é Caçador de... um Caçador de Recompensas. Quase errava, tá? Série criada, tá, gente, por Everett Domingue, tá, gente? E Patrick Hempen. Animação possui produção, tá, VG? De Dolphin Animation Studio, tá? O desenho animado mostra um caçador de recompensa galáctico que esconde sua família na Terra, qual é o seu verdadeiro trabalho. Seus dois filhos acidentalmente pegam uma carona para o espaço e descobrem a verdadeira identidade do pai. Interessante, né, gente? Bora ver aí, né, se faz sucesso, que é renovado e vira, de certa forma, aí um sucessinho aí para as criancinhas que estão acompanhando aí, tá, gente? A Netflix, que hoje em dia, tá, gente, é uma das maiores, né, plataformas de streams do mundo e aqui do Brasil, né? Muitos pais aí colocam os filhos pra assistir Netflix aí enquanto tá fazendo alguma coisa. Bem legal, os tempos mudaram, né, meu leite? Antigamente era TV, antigamente era programa, hoje em dia é streaming. Você deixa lá, ó, a criança assistindo Chiquitita, se deixar, né, José Rubio, assiste de 8 da manhã até, vai lá saber, né? Acho errado, né, gente? Eu acho assim que você pode deixar assim a criança assistir. Eu acho que você tem também que manter, de certa forma, um certo controle. Porque, tipo, hoje em dia eu sinto que os pais, eles deixam as crianças assistirem muito televisão, muito smartphone, e não cria realmente vínculos com a criança. Ou seja, não leva a criança pra passear, não cria brincadeiras com a criança. Eu acho que é muito importante você sim liberar a TV, os smartphones para as crianças. Mas você tem que criar memórias afetivas muito maiores do que simplesmente uma tela de televisor ou de smartphone, né, gente? Enfim. Gente, em ação contra a pirataria, a Anatel retira de circulação mais de 1,4 milhões de aparelhos de TV Box. É brincadeira? Mas não adianta não, o povo compra, né? O povo é triste. A 10 reais. Gente, Peter Pan vai ganhar um filme de terror qual a Sininho será obesa e tentará largar o vício em drogas, tá? Meu pai do céu. Ô fã, oi, virou moda agora, é? Que estão fazendo um filme de personagem de conto de fada? É, meu filho. Já pensou como é que vai ser esse filme de terror?
Se você quer entrar no grupo do WhatsApp, é muito simples. Vai lá, tá, gente, no meu Instagram, @fbomdia, e pede pra participar. Já chegou melhor? É isso aí. Agora a gente vai continuar com mais algumas fofocas, inclusive algumas que foram mandadas aqui, e daqui a pouco eu tô de volta. O Papa Francisco pode renunciar no cargo nos próximos meses, tá? O Francisco, tá, gente, né? O Papa revelou em entrevista que já assinou sua carta de renúncia. O documento deverá ser usado caso Vossa Santidade fique incapacitado. Francisco fez um comentário em entrevista ao canal de notícias espanhol ABC, publicado na segunda quinzena de dezembro do ano passado. A declaração foi dada quando o Pontífice, tá, gente, foi questionado sobre o que aconteceria, tá, gente, caso fosse repetidamente pedido de despegar suas funções devido a problemas de saúde ou acidentes. Francisco disse que escreveu a carta há vários anos e entregou ao então secretário de Estado do Vaticano, o cardeal Tarcísio Bertone, que renunciou em 2013. Tá? Carta escrita. Ele revelou que já assinei minha renúncia. O secretário de Estado de, na época, era o Tarcísio Bertone. Eu assinei e disse, se eu ficar incapacitado por razões médicas ou qualquer outra coisa, aqui está minha renúncia, contou Francisco. Vossa Santidade disse que o ex-Pope Francis Paulo, tá, gente, né, redigiram as suas cartas de renúncia no caso de uma deficiência permanente. Aos 86 anos, tá, gente, Francisco parece estar bem de saúde, exceto por problemas no joelho. Ele tem sido frequentemente visto com uma bigala e às vezes usa uma cadeira de roda de lidadores no joelho direito. Após a morte do Papa Bento, tá, gente, né, no dia 31 de dezembro, Francisco está pensando em renunciar nos próximos meses, né? Eu acho assim, gente, que quando chega a idade, vale a pena realmente ele renunciar e buscar, né, gente, né, cuidar da saúde dele, aproveitar o restinho da vida dele. Enfim, tá aí. Gente, uma ex-global negocia com a TV Gazeta para assumir novo projeto. Não sei por que eu pensei no nome da Cissa Guimarães, né? A TV Gazeta está negociando com uma ex-jornalista da TV Globo. O assunto é tratado no maior sigilo. Inclusive, procuramos a assessoria da menina, tá, gente, né? Que não negou as negociações, ou seja, ela deixou em aberto. Não iremos revelar o nome da jornalista e da apresentadora para não atrapalhar qualquer negociação, tá? A ideia, tá, gente, da Gazeta é colocar a ex-global no programa Mulheres, hoje apresentado por Volpato, tá, gente? A Volpato é tão boa, por que não conserta amanhã? Coloca lá na manhã. O programa pode ser dividido em duas partes, com duas apresentadoras. Uma delas, a ex-global, assumiria a faixa das 14 às 16. A segunda parte, tá, gente, uma outra apresentadora, assumiria das 16 às 18. O que, que vocês acham aí, gente? Comentem aqui. Acho interessante, né? Mas não tira Volpato, não. Globo define substituto de Ana Maria na programação, né? Quem será? A Maria Beltrão, a Carosella, a Kátia? A Kátia Fonseca, eu acho super perfil da Ana Maria. Acho mais até que outras que cogitam. A Globo já definiu quem ficará com o horário de Ana Maria Braga na faixa das 10h30 às 11h45. A veterana tem contrato em vigor com o canal até 2025, ou seja, até daqui 2 anos. No entanto, a expectativa é que Ana deixe o seu programa diário no decorrer do próximo ano. Não espere-se, tá, gente, uma contratação de fora. Isso não vai ocorrer se o pênalti batido não for dar certo e houver um entendimento da convocação de um reserva da outra emissora, tá, gente, né? Carosella, que chegou recentemente na Globo, não ficará com o horário. Tudo que vem se saindo entre alguns colunistas sem credibilidade se trata de fake news. Eu acho que eu captei que é esse colunista, né, que ele deu uma afinetada dizendo que é sem credibilidade. Outro nome descartado por enquanto é o da apresentadora Kátia Fonseca, apresentadora do Melhor da Tarde na Band. Sabe quem vai ficar com o horário, gente? A Globo já bateu o martelo e manteve o nome em segredo. O que pode apontar é que o nome vem da própria emissora, está no ar e foi promovida recentemente. Maria Beltrão? Ah, que segredo, gente. Esse negócio de segredo. Não tem que ter segredo, não. Um negócio tão besta. É bem a Maria Beltrão. Se não for a Maria Beltrão, é quem? É Patrícia Poeta? Vão botar o encontro das 9h30 até as 11h45? Não sei o que vão fazer. Gente, o Globo Repórter comemora 50 anos nesse ano de 2023. E para celebrar essa marca, a Globo planeja 5 edições especiais na nova temporada que estreia no dia 24. Que bom, né, gente? Que o primeiro seja para homenagear a Glória, né? Merecia. Gente, o Bombolê vai acabar em 16 de junho. E Direito de Amar de 87 e O Sexo dos Anjos de 89 são cotadas para entrar no seu lugar. Qual das duas você escolhe? Eu acho que eu escolheria o Direito, tá, gente? Por ser uma trama que há muito tempo o povo quer que passe no vivo e até hoje nada. E depois viria O Sexo dos Anjos, que eu acho que é uma trama também interessante, nunca foi reprisada, embora já foi cotada para valer a pena, né, em 2010, enfim. Então bora ver aí, né, gente? Bora ver aí.
Gente, o G-Show lançou uma enquete para saber quem o público queria que voltasse para o BBB. E adivinha? Gabriel próprio está vencendo com 73% dos votos. Vocês não... Ah, eu vou até calar minha boca aqui, né? A gente ainda bem que o Boninho não vai dar uma dessa de botar esse menino de novo da casa, né? Porque eu vou te dizer, viu? Mas se eles estão fazendo essas pesquisas, é porque alguma coisa tem. Será que eles querem fazer uma casa de vidro de novo, gente? Ah, só que com os eliminados? Aí, pelo amor de Deus, gente, não bota esse menino, não. Eu confesso. Mas não compor ter memória fraca? Se o Bolsonaro se voltar. Se o Bolsonaro se eleger em 2026, é capaz do povo votar, porque o povo tem memória fraca. Porque eu vou lhe dizer, viu, gente? Depois que tudo que esse menino fez, o BBB até melhorou. Ficou mais legal de assistir porque esse menino saiu. Querem botar esse menino de novo. Aff. Gente, o Arthur Piccoli, você lembra dele? O ex-BBB 21 anuncia perfil mais 18 no OnlyFans. E aí, vão assinar? E aí, gente, o que, que vocês acham aí do Arthur? De nada, nas próximas 72 horas ela não se lembraria de mais nada. E por isso a Velma ficava o episódio inteiro tentando cuidar da mãe dela, tomar cuidado, né, para que ela não passasse. Gente, até a Regina Volpato vai entrar pro OnlyFans, é brincadeira, sem necessidade. Bem, gente, mas se ela tá entrando, tá todo mundo entrando, eu já quero que vocês entrem também. Eu quero que o VG entre, eu quero que o atentado entre, eu entre também. Ô fã, oi, o que que é OnlyFans? Tu não sabe o que é, não? Não, dá um Google que você vai entender fácil, fácil o que é um OnlyFans. Ô, gente, após ter conta suspensa por espalhar fake news bolsonaristas, tá, gente? Latino recupera perfil no Instagram e diz que agora torce pro Lula. Aham. Acredito muito, né, VG? Ó como eu acredito. Enfim. Arroba F Bom Dia aqui no TikTok. Vai lá me seguir, hein? Fechou, combinou? Bem, é isso aí. Por um cérebro de alguma menina popular e gostosa. Gente, olha só, há 8 anos atrás, Ariana Grande lançava One Last Time como o 5º e último single da gente do Miami Train. É uma música muito legal, muito temporal, muito bonita. E é a única era da Ariana com 5 singles, com todas essas faixas trabalhadas como single com creep, né? Ariana, queremos mais eras como a era Miami Train, tá? Enfim, querida. E o creep é todo bonito, tem o cara que fazia a Brilhante Vitória com ela, tem a temática de fim do mundo. Eu acho um creep um pouco bagunçado, porque a câmera nunca tá parada, porque estão correndo, enfim, mas é bonito o creep, né? É uma das músicas da Ariana Grande que eu quase não escuto, mas eu gosto muito de One Last Time. Gente, a canção Into You ultrapassou a marca de 1.1 bilhões de streams no Spotify. Into You não é uma das minhas favoritas do Dangerous Woman, mas é uma música que eu gosto, né? Eu prefiro mais Bad Decisions, porque Bad Decisions é mais minha vibe, mas Into You é muito gostosinha e com certeza é uma das melhores músicas da Ariana e com um dos clipes mais queridos pela fanbase. Enfim, vale a pena. Gente, há 4 anos atrás, a Ariana Grande ganhava seu primeiro gramofone, ou seja, seu primeiro Grammy, com o álbum Sweetener. Ela só ganhou só um, tá, gente, até hoje, que foi com o Sweetener. E em 2019, né, gente, ela lançou o Take On Next. 2020 ela foi indicada, mas infelizmente não ganhou, né? Mas poderia ter ganhado e deveria ter ganhado da Billie Eilish, porque assim, gente, que o Take On Next é um dos álbuns mais icônicos da última década. E tudo bem que a Ariana não fez lá um grande trabalho com a era, a Ariana não faz com as suas eras, mas ela lançou um álbum muito bem aceito, muito farofa, muito gostoso, muito coeso. Pô, poderia ter ganhado. Até hoje é uma das maiores injustiças, tá, gente? Da história do Grammy, que ninguém entende como a Ariana Grande. Se hoje vocês estão falando, é porque a Beyoncé não ganhou o prêmio com o Renascença esse ano, porque não ganhou, foi o Harry Styles em 2020, foi a Ariana, porque todo mundo jurava de pé junto que o Take Next ganharia, mas o Take Next não ganhou, mas o Sweetener ganhou um ano antes, né? Pelo menos tem um Grammy. Gente, sério que já faz um ano que o clipe de Idiota foi lançado? Sim, Jami, cadê o clipe de Meninas e Meninas? Gente, a X é eleita Mulher do Ano pela Billboard. E aí, vocês concordam? Olha, não sei se eu concordo, mas ela é muito bonita. Ela é linda, né? Enfim. O que foi, Vetson? Tá cantando Kill Bill? Tu gosta, né? Ai, uma música muito boa, né? Enfim. All's It All's to Harry Styles tornou a música mais rápida a ultrapassar 1,9 bilhões de streams na história do Spotify. E aí, teve seu streaming? O meu teve, com certeza. É isso, meus amores. Muito obrigado pela companhia e até semana que vem. Tchau! Boo!
trazer pipoca aqui pra ele. Perdi uma coragem de botar isso aqui pra gelar. Eu vi onde escondeu, eu vi que você escondeu alguma coisa dentro da mochila, o que foi que você escondeu? Você tava ali dentro? Eu gravei tudo! Rapaz, eu não te vi. O que foi que você escondeu? Sua mulher. Não escondi não, eu botei pra botar pra amanhã pra gelar. O quê? Rapaz, ele tava aqui, eu não vi, bicho. Foi, o que foi que você botou aí? Todinho, menino. Um eu botei na geladeira, vou ter que tomar, o outro eu vou botar mais. Malandra, malandra, eu descobri tudo! Rapaz, tu tava onde? Eu tava aqui. Eu entrei aqui, não te vi? Foi. Fazer uma pipoca.